Hey, you, life is so bright. Yeah, it is. Feeling alright. Yeah, it is. Feeling alright. When you look around, see just poetry. You might be just feeling alright. The past, the present, the future. Just embrace the mystery. Cristal é uma água mineral natural. A água transporta nutrientes e oxigênio. Hidratado com os nutrientes de que precisa, seu corpo funciona bem. Você funciona bem. Cristal traz coisas boas para você fazer coisas ótimas. Cristal, mais vida em você.